inside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn, can you stay and I will grow? Find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Too far away. E nem chegou tudo, que outras foi feito de devolução. Aí eles me deram reembolso. Pelo menos me deram reembolso, né? Aí eu comprei algumas coisinhas, vou mostrar pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Minhas comprinhas e meu recebido. Recebido pago, tá? Comprei na Shein. Vou mostrar pra vocês. A gente custou na Americanas também. Comprei umas coisinhas que tava precisando bastante lá. E é isso. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui as comprinhas. Mas primeiro eu vou pegar lá de cima da cama e vou colocar pra cá. Como eu disse, né, que eu tinha feito algumas comprinhas. Comprei aqui, ó. Isso aqui eu já mostrei pra vocês, mas eu tava gravando pro canal. Por isso que eu botei aqui. Comprei essas frases aqui na Shein.
que montando ela significa, se você não desistir hoje, você vence amanhã. Aí eu vou montar quando meu quarto estiver ok. Essa escovinha também comprei na Shein. Esse jogo de colher comprei lá na Americanas hoje. Junto com esse daqui, ó. Um pra Sofia, um pro Joaquim. Comprei na Americanas também. Esses porta-cotonete aqui, que são tudo igual, que eu pensava que era diferente. Comprei na Shein. Isso aqui é uma lâmpada, que o Josuado me doido atrás desta lâmpada, que fica desse jeito, ó. A gente comprou lá na Pela Rua hoje. Esse aqui é uma coisa também que eu comprei na Shein. Umas prateleiras que eu comprei na Shein. Vou montar também no meu quarto quando tiver. Vou colocar no meu quarto também do jeito que eu queria quando tiver organizado. Talvez eu coloque, ou talvez não, porque o que eu mais queria não veio. Esse aqui é um espelho que eu comprei na Shein também. Aí comprei alguns sapatinhos pro Joaquim, porque já tava precisando. Olha só, uma sandalinha assim, ó. Tamanho 19, porque o que ele tem são tudo tamanho 20 e fica folgado no pé dele. Comprei. Ai, coisa linda, gente. Olha essa botinha. Olha só. Olha só isso. Vê se não é bonitinha. Muito boa também, amei. Não sei pra onde é que ele vai, mas ele vai usar. Só não sei pra onde que ele vai. E esse sapatinho aqui também que eu amei. Esse tenzinho, olha só. Bem estilo rapazinho, sabe? Bem. Bem essa cor aqui, bem aqui. Você não vai me perder, sabe? Adorei. Aí foram algumas dessas comprinhas que eu fiz hoje. Algumas não, foram essas comprinhas que eu fiz. Aí foram essas coisas que eu comprei hoje. Que eu vou levar lá pra cozinha. Aqui ainda é duas utilidades esse faqueiro aqui. Esse faqueiro aqui, porque você compra a colher e ainda ganha um pote de graça pra botar qualquer coisa. Ainda é detalhado, tá, querido? Olha, nem aqui no meio é morto. É fino. Mas essa lâmpada aqui, vocês vão amar essa lâmpada aqui. Quando o Josuado colocar, eu vou mostrar pra vocês. Essa bicha toca, gente. Essa bicha canta. Essa bicha aqui. Olha o preço dessa coisa. Foi R$160. R$160 que o Josuado deu nisso aqui. Ainda bem que não fui eu. Graças a Deus. Mas essa bicha, a gente testou lá essa bicha aqui. Rapaz, ela é forte. Pense numa lâmpada forte, é ela. Se pintar de branco aqui em casa e acender essa lâmpada aqui, juro pra vocês que chama tanto inseto, tanto besouro. Mas, enfim. Aí, como eu disse, né, foram essas. Dessa escova aqui era duas, só que a Thalita levou uma. Esse aqui eu pensava que era diferente, mas são todos iguais. Aí foram essas comprinhas que eu fiz hoje. Tanto comprei três pra Sofia, como comprei três pro Joaquim. Esse aqui é uma prateleirinha que eu nem vou tirar daqui do plástico. Esse aqui é um espelho. Que vem inteiro, graças a Deus. O tanto que a lâmpada é forte, olha só. Mudou bastante a iluminação daqui da sala, tá? O Joaquim querendo subir ali. E tá tocando. Você paga pra nossa lâmpada. Gente, comprei esse treco na loja do 20. Foi 20 conto. Aí, tô cortando o bico aqui, ó. Pra botar um arroz disso. Pra fazer um bico com arroz. Ó. Vamos ver se ele corta, né? Vamos lá. Ele corta um baconzinho, porque aqui diz que na caixinha que ele veio, diz que corta. Eu não sei se vai cortar de verdade. Cadê? Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo encaixar ele esse negócio só com a mão. Tá lá. Acho que encaixou. Deixa eu cortar nada! Não. Não sei se ele tá descarregado, coitado. Mas corta sim, tá cortando. Mais devagar, mas tá cortando. Ó. Bom, olha só. Ele cortou. Olha só. Cortou, né, minha gente? Me enganei. Foi devagarzinho? Foi, mas eu creio que ele esteja descarregado. Por isso que ele foi mais rápido. Eu vou colocar ele pra carregar, porque veio um carregadorzinho, né? Um cabo USB.
eu vou colocar ele pra carregar. Tenho certeza que vale a pena o meu vídeo. Olha só, coloquei dois alhos aqui. Triturou. Legal, bacana. Eu acho que ele tá descarregado mesmo. Aí eu vou colocar um alhinho também aqui. Fazer um arroz bem, bem temperadinho, sabe? Bem bonzinho. Mas só com a mão eu não consigo. Boa tarde, gente. Apareci. Nem ia. Não vou vocês que eu nem ia aparecer por aqui. Tô almoçando, né? Tem uma carnezinha e uma, fiz um arroz, só que a gente tá sem feijão. Temos que comprar o feijão. Aí tá começando com o Zivó aqui, tem uma encomenda minha já chegando. Praticamente tá. Tá em trânsito, né? Chega mais tardezinha, chega na unidade de corrida. Só que não vai chegar na cidade onde eu vou buscar, que minha cunhada mora, e nem na, vai chegar na outra. Aí eu vou ter que buscar. Foi um kit de shampoo que eu comprei, daqueles Fio Terra. Não sei, sei que é daqueles que tem a tampa verde com vidro laranjado. Tava na promoção, aí aproveitei e comprei. Viu? Aí eu tô tomando banho pra ir pra escola. E eu tô aqui almoçando com o Josvaldo. Eles vão